Gente, tudo bem? Meninas, hoje é domingo, pede cachimbo, cachimbo é de ouro, bate no touro. Aonde que o cachimbo bate no touro, mas tudo bem. Eu tô aqui fazendo almoço, uma carninha moída aqui. Tô colocando alho. E o que que aconteceu? A Jana, do blog Jana Sabrina, pra quem não conhece, que eu acho difícil não conhecer, tá aqui no estado. Ela tá em Aquidauana com o Hélio e eles vão dar uma passadinha aqui. Aí ela falou que talvez vinha pro almoço, então tô fazendo panqueca. Mas caso não dê tempo dela vir pra almoçar com a gente, ela e o Hélio, aí a gente vai comer. Feliz da conta, as minhas panquecas. Ela falou que mais ou menos ia estar aqui umas 10 horas, que ela tava sem celular. Não sei por que ela tava sem celular. E já é meio-dia, ela não chegou. Então eu vou fazer porque eu tenho filho pequeno em casa. Aí tenho que fazer, né, já pra não deixar eles com fome. Então é rapidinho. Eu vou fazer aqui, tá? Vamos lá, o alho. Vocês acham isso aqui prático também? Como eu acho prático. Tem gente que não gosta, prefere picar o alho na faca mesmo. Eu gosto desse. É muito prático. Hey, foi o alho. A Mariana tá fazendo uma gororoba aqui pra nós, aqui, ó. Uma gororoba aqui que ela não sabe fazer direito, porque ela faz uma gororoba danada aqui. Eu tô filmando e essa bagunça toda aqui, que é essa gororoba que ela tá fazendo. Então, meninas, depois que a carne dá uma refogadinha com o alho, aí sim que eu venho com o tempero de sal. Você pode usar sal, você pode usar o sal completo, sabe? Tempero completo. Eu gosto de tempero completo, aí você coloca a gosto, tá? Se achar que tem uma medida certa. Você gosta com bastante salgadinho, você gosta pouco salgado, aí é do seu agrado. Mãe, o que estou fazendo? A mãe tá fazendo carne pra panqueca, filho. Eu gosto de colocar esses temperinhos também, da Kitano. Esse é sabor carne. Coloco também um pouquinho de pimenta do reino, mas só um pouquinho. E um pouquinho de colorau ou clorofico. Como é que chama isso aqui? Clorofido, né? Tá escrito orégano, hein? Não, esse aqui é potinho de condimento. Ele chama de outras coisas. Colorau? Não, colorau é o que chama lá no mar, mas aqui ele chama de clorofido. Acho que é clorofido. Que você tá dando risada aí, ô? Mexe bem. Ele já soltou uma água. Carne, então você tem que mexer bem ela. Ela vai começar a fritar agora. Cada um tem um jeitinho, né? O seu jeitinho de fazer a sua carne moída, né? A minha é desse jeito. Aí hoje eu não tenho cebola pra colocar aqui. Por isso que eu coloquei tempero completo. O meu já vem com cebola. Se bem também meu marido não gosta, né? Aí, gente, eu deixo cortado assim, ó. Pra semana toda, é mais fácil pra mim. O pimentão vermelho, tá? Eu vou cortar ele em pedacinhos pra colocar na carne. Fica uma delícia o gosto com o pimentão. Aí você coloca o amarelo, o verde. É o pimentão da sua preferência. Não tem uma regra que diga qual pimentão você deve colocar. Depois você me dá um antialérgico. Pode ser agora? Pode. O pimentão, meninas, também é a gosto, tá? Você põe a quantidade que você quiser. Dá vontade de pôr bastante hoje, mas meu marido não gosta muito dessas coisas. Então eu vou pôr pouco. Inclusive cebola, né, amor? Você não gosta? Não. Você é nojentinho, hein? Tá louco, mano. Agora vou deixar ela dar uma fritadinha e vou fazer as panquecas, tá? Aí depois eu faço o molho. Você não viu a Vanessa pagando o mico lá no Google? Que Vanessa? A Vanessa Camargo. Você não viu? Ué, virou um meme na internet. Take 1, tomada 2,
Mariana Maria Braga gravando. Meninas, eu gosto de colocar o ovo aqui por dois motivos. Antes de colocar lá. Um, pra ver se ele tá estragado. E dois, porque tem uma parte branquinha aqui grudada no ovo, que eu não sei se vai dar pra vocês ver, que eu tiro. Porque na minha cabeça, eu acho que eu lembro que a minha mãe falava que essa parte branquinha que ficava grudada no ovo era o pinto do ovo. E como é que a minha mãe falava? Ah, ela falava que deixava a sua comida fedida, ficava fedendo a ovo. Então, pra essas panquecas que eu vou fazer, eu vou usar dois ovos. A receita assim que eu sempre faço, tá? Não que eu peguei na internet. Ó, vamos tirar o pinto do ovo. Eu não gosto, acho que fica fedido. Olha, o pinto é insistente, quer ficar. Manu, abaixa aí, filha. Coloca uma pitada de tempero pronto. Claro que é da sua escolha também, né? Colocar um pouquinho de trigo. Um pouquinho de testa. Vai cagar, meu. Ó, tem umas quatro. Não, três colheres de. Tem umas três colheres de. Ah, amor, filma aí. Tem umas... Coloquei umas três colheres de trigo. Duas e meia, mais ou menos, tá? E vou colocar uns 100 ml de leite marromeno, 150. Meninas, eu tô usando isso aqui de vidro, tá? Aí o que que eu fiz? Eu coloquei uma camada de molho por baixo, que é isso aqui, ó. Eu coloquei milho, junto com aquela carne que eu mostrei pra vocês, um milho e um sachê de molho pronto de tomate, tá? Aí eu coloquei uma camada aqui por baixo, eu tô fazendo as panquecas e colocando por cima. Então eu vou mostrar pra vocês como que eu faço, tá? Eu uso queijo, eu corto o queijo aqui assim, ó. Pego uma fatia, coloco aqui, uma colher de carne moída sem ser molho, no centro, gira normalmente, segura pelas laterais e coloca lá. Bom, agora eu vou fazer mais duas, colocar aqui. Que lindo, Manu. É o nome delas. O nome de quem? Das meninas? Não, das mulheres. Do homem também. Como que é o nome dos homens e das mulheres? Ficou lindo, maravilhoso. Renardo, mora pra cá. Grava. O Renardo e a Mariana. Qual que é eu? É esse aqui, essa. E qual é a mamãe? A mamãe é esse verde? Aham. Uhum. Meninas, agora eu vou colocar uma camada de molho por cima delas, tá? Da-oh! Oi! Ela chegou.
comentou, eu falei pra vocês que ela ia vir. A gente já comeu ali, ó, a lasanha. A lasanha. A panqueca. Só a panqueca. É. Ela descobriu como cozinhar esse ano. Gente, Mari, todo mundo que pede pra gente fazer vídeo junto, eu moro simplesmente a 2.800 Rinaldo. Rinaldo Mapé. A gente não mora perto, né, Manu? E eu tô com a Manu! E eu tô com a Manu! Fala, filha, só falta o Kaique, né? Eu amo o Kaique, minha irmãozinha. Ô, pai! Foi na introdução, foi na introdução. Você tem gostou que trazer, da tia? Né? Gostou? Gostou oh, quanto? Meu amor. Fala, e daquele homem grandão que tá ali? Grandão. Você gostou do tio Hélio? Aham. O quê? Aham, o quê? O que que é? Aham. Corta o cabelo igual o meu, Mari. Calma aí. Meninas, então, a Jana teve que ir embora. Ela ficou aqui pouco, a gente almoçou, papiou bastante, a gente tentou gravar um vídeo, a tag, como é o nome da tag, meu Deus, é leitura labial, só que a gente, assim, eu não tinha visto nenhum vídeo ainda de nenhuma blogueira respondendo essa tag, eu só vi assim, vi o título, tal, mas eu não abri pra assistir, então a gente meio que fez do nosso jeito, tá? E ficou cagadíssimo. Eu falei, eu fiquei pensando, ai Jana, acho que eu não vou pôr isso no ar não. Ela, ah não Mari, põe de qualquer jeito, nem que seja tudo de erro de gravação. Porque ficou bem cagadinho o vlog. Mas enfim, então eu quero dar continuidade nesse vlog que eu comecei de manhã. E agora, meninas, eu tenho um aniversário pra ir. De um amiguinho da Manu. E eu tô me arrumando. Eu pus esse vestido. Eu comprei esse vestido na loja... Nas lojas Avenidas. Tá? No shopping. Ó as costas dele. E agora eu vou fazer a maquiagem e vocês vão me acompanhar, tá bom? Eu vou começar passando um primer. Esse é o primer de olhos da Boticário. Pros olhos. Porque, gente, eu tô com o rosto muito oleoso. Isso inclui pálpebra, inclui tudo. Começa pela testa e vai descendo. Se vocês pudessem me indicar um bom primer, um bom fixador de maquiagem. Pra pele oleosa mesmo. Um pré-primer, né? Um primer, pré... Pra pôr antes ou até mesmo depois, porque tá muito oleoso. Inclusive, isso aqui sempre segurou muito bem a oleosidade da minha pálpebra. Mas, assim, tá demorando assim, umas 3 horas, já começa a ficar oleoso. Isso tá me incomodando tanto, demais. Vou passar isso aqui. Agora eu vou passar uma sombrinha... Na verdade, o que eu vou usar agora, gente, é o meu blush da Milani. Eu vou usar ele como uma basezinha de sombra do côncavo aqui, ó. Aqui no final. Pra fazer a sobrancelha hoje, eu vou usar esse lápis pra delinear a sobrancelha da Make Me. Eu já falei, já mostrei ele pra vocês no vlog, eu acho. Tá, ele é ótimo pra fazer a sobrancelha. Agora, gente, pro centro da pálpebra, eu vou usar uma sombra marronzinha que eu tenho aqui da Essence. Essa daqui com brilhinhos, tá? Que eu mostrei ela no último tutorial. Eu vou passar um lápis preto aqui no final. Vou esfumar. Vou iluminar a minha sobrancelha usando meu iluminador da Kiko, na cor número 8. O pincel que eu tô usando também é da Make Me, tá? Volto com o esfumado. Agora eu vou delinear com a minha caneta delineadora também da Make Me. Meninas, eu coloquei o cílio postiço. Meninas, agora eu vou passar um primer nos olhos. Eu vou usar esse pincel. Tipo...
tipo um, ele é um duo fiber, né? Que chama. Eu esqueci, faz tanto tempo que eu não uso. Eu vou passar aqui o meu primer da Impala. Eu adoro passar essa. Isso aqui é rosa, não é, mãe? Eu adoro rosa. Mas eu não uso muito, não é, mãe? É o que, filha? Emocionante, falei. É emocionante? Eu vou usar a minha base, a minha Matte Master da MAC. Base? É a base. Eu também tenho base. Base, filha. Base. Base. Eu não sei falar base. Acabou de falar. Ai, borrei. Tanto que bom. Vai ficar bonita. Ah, não aguento mais. Você faz igual, mãe? Uhum. Igual bonita? Igual bonita. É princesa rosa. Obrigada por passar maquiagem, só que eu adoro, mãe. Você adora, filha? Ai, mas tem brilho no meu olho, que linda, não é, mãe? Olha, brilho no meu olho, olha. Não é linda, mãe? É. Corretivo da Dermacolors. A minha cor é o D5. Diferença? Que diferença, mãe? Que diferença? Ah, mãe, tá brincando? Tô não. Tá sim, mãe, tá desse mentiroso. Não tô mentindo não, pode mentir, é muito feio. Ai, mãe, tô passando blush bem muito. Eu tô tirando muito. Cuidado pra não sujar a roupa. Mas não vai sujar a roupa, meu amor. Não sei. Como que você vai no aniversário com a roupa toda suja? Ô mãe, eu vou ficar numa cola assim, não é? Ai, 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 ai. Ah, minha roupa sumiu! Ah! Mas que tu não tá cantando, mãe? A música da Anitta. Eu acho que é da Anitta. Ah, mãe, tá brincando. Que foi? Quase machuquei meu olho. Eu não machuquei, não. Meu olho é... Meu olho é bonito. Ai! Mãe, pega um batom, mãe. Pega você. Ai, mãe, tá. Eu tô passando maquiagem sozinha. Ai, mãe, eu sou inteligente passar maquiagem sozinha, não é, mãe? Agora, meninas, eu vou fazer maquiagem sozinha. Depois eu vou passar. Vamos nessa! Tô brincando. Menina, eu vou passar maquiagem assim. Ativo bolha de sabão. Mãe, como estou, mãe? Minha filha, é muito, meu amor. Tira. Mãe, vai ficar assim? Mãe, como estou, mãe? Minha filha tá muito forte. Eu tô linda, mãe, assim? Não. Eu tô bonita. Cinderela, mãe! A Cinderela usa assim! Tá. Agora, menina, estou linda e maravilhosa. Mas não brincando, brincadeira. Nossa, tá linda e maravilhosa. Ah, mãe, tá linda, tá? O batom que eu vou usar é o Natural Chic da Milani, que eu amo. Vocês sabem, né? Batom que eu vou usar da Manu. Mas nós duas estamos passando lá. Passa pouco, Manu. Hã? Vou tirar tudo isso da sua cara. Você não pode ir desse jeito, não. O criança não usa maquiagem, minha filha. Mamãe. Bambando. Menina, eu tô de brincadeira, eu vou mudar.
assim, mesmo. Então, eu vou na cama elástica desse jeito, tá bom? Meninas, eu tava com a frente do meu cabelo oleoso, que eu já expliquei pra vocês que eu tô com um rosto muito oleoso, então começa a dar oleosidade aqui. Eu lavei meu cabelo ontem, e a frente já tava super oleosa, então eu só lavei a frente com esse shampoo aqui da Pantene, o controle de queda, tá? E agora eu já sequei, agora eu tô só fazendo uma modelagem nele aqui, com a minha chapinha. Que é aquele cachinho no finalzinho, ó, do cabelo. Agora que eu tô sem progressiva, meu cabelo tá cacheado na raiz. Então já viu, quando começa a dar oleosidade, começa a tonhonhonhosar, né? Tonhonhonhosar. Então tá, eu solto o cabelo, aí meu cabelo fica parecendo que acabou de estar lavado. Fica novinho. O que tem dentro na minha mala? O que tem aí dentro da sua mala? Ó o carro, meu amor, dá uma mãozinha pro papai. Então, meninas, acabamos de sair da festa aqui. Agora a gente vai pra casa. E esse foi o meu tio, talvez a gente vá... A gente vai na praça com o Otazinho. Oi? A gente vai na praça com o Otazinho. Isso, aí se der a gente vai na praça com o Altairzinho, que é o amiguinho da Manu também. A gente vai dar uma voltinha lá na praça, mas não sei se é certeza. Mas aí eu mostro pra vocês. Se não, eu vou terminando o vlog aqui, tá bom? Um beijo pra vocês. Deus quiser, até o próximo vídeo. Tchau!